Uma competição germânica quase centenária e que é motivo de festa na região. Assim é a disputa do Tiro Rei, que aconteceu nesse domingo no interior de Teutônia. Pontaria e precisão. Esses eram os principais fatores para a conquista do título de melhor tiro realizado ontem na localidade de Linha Clara. Em meio a muita música e disposição, dezenas de competidores, integrantes da comunidade, aproveitaram o domingo de sol na expectativa de mais uma edição da prova. Nós temos aqui o único stand do tiro ao alvo do Vale do Taquari. E nós aqui da comunidade, nós vangloriamos muito por podermos manter essa tradição praticamente há 100 anos. No ano que vem, 2010, nós estaremos completando 100 anos de tiro ao alvo. Uma tradição trazida pelos antepassados, né? Por isso uma tradição germânica. E hoje nós temos a competição entre todos os associados, chamado Tiro Rei, né? Então o melhor tiro do dia é considerado o rei. E, consequentemente, o segundo e terceiro melhor tiro são os cavalheiros, né? E desde 1996 também as mulheres estão participando dessa competição. E por isso hoje nós temos a coroação da rainha e das princesas também. E não são só os homens, não, que capricham no acerto ao alvo. As mulheres também têm conquistado bons resultados na competição. Prova disso é a jovem Franciele, que depois de conquistar a faixa de rainha no ano passado, encara mais uma vez o desafio, e sempre com muito bom humor. Foi uma alegria imensa, né? Nunca imaginei que pudesse chegar até rainha. Primeira ou segunda princesa, podia até ser. Mas vencer muitas pessoas, muitas mulheres que são vitoriosas, que têm mais prática do que eu, mas foi sorte. Tem aquelas piadinhas, né? Ah, com essa ali, não dá para se meter. Ah, Franciele, é isso. Mas é tudo na brincadeira, é tudo na esportiva, né? Nas paredes da sociedade estão os registros dos jogos que começaram oficialmente em 1910. Além dos quadros que lembram época, o sentimento de quem batalha há mais de 25 anos para manter viva a tradição também se mantém presente. Isso é uma tradição dos nossos antepassados, que começou em 1910, foi interrompida depois em 1945, por motivo da guerra, revolução, né? Em 1953 foi reorganizado e graças até hoje nós estamos mantendo. E o senhor se emociona falando disso, né, seu Sérgio? Muito. É que a gente está envolvido sempre. Cara, tem muita emoção, realmente. Após um dia de competições, Sérgio Landmaier tornou-se rei, enquanto que Yara Potschwingel foi a rainha do evento. O título de primeiro cavalheiro, Lothar Schaefer. Segundo cavalheiro, Renato Reze. Primeira princesa, Sirley Gerhardt. Segunda princesa, Marli Stapenhorst. Melhor atirador, Matheus Magdans. Todos serão coroados no Baile do Rei, programado neste ano para o dia 5 de dezembro. A Sociedade de Atiradores de Linha Clara já prepara a grande festa do centenário do Tiro Rei. A programação acontecerá no dia 14 de março de 2010. A peça Como Agarrar um Marido Antes dos 40 será apresentada pela primeira vez em Lajado. Do mesmo autor do consagrado espetáculo Como Emagrecer Fazendo Sexo, a peça desta quinta aborda de forma divertida e bem-humorada um dos assuntos mais badalados do mundo contemporâneo, a busca pela alma gêmea. O espetáculo será na próxima quinta, às 20h30, no auditório do Colégio Alberto Torres. Antecipados na Padaria Suíça e Jornal O Informativo. E acompanhe agora o comentário esportivo com Rodrigo Ângeli no Toque de Letra. Pessoal, o sol brilhou e os clubes sociais receberam um grande público para as rodadas importantes do mini futebol. Na Soges Estrela estão definidos os semifinalistas. No 7 de setembro, os 8 times que irão disputar o mata-mata. E no Clube Tiricaça, esquenta a briga pela classificação.
No Regional Sertel das Livata, destaque para o equilíbrio do campeonato, principalmente na categoria dos titulares. Vários times seguem separados por alguns pontos e a cada rodada temos alguma surpresa. Já na Copa RS, o Lajeadense até teve atuação regular. E se não merecia sair de Rio Grande com a vitória, não era justo também que voltasse para casa derrotado por 1-0. Ainda mais com um gol de pênalti, tendo em seguida outro a favor, mas não marcado pela arbitragem. Amanhã, encara o Juventude na Serra. Já a dupla Grenal. Por incrível que pareça, empate gremista é mais inaceitável do que a derrota colorada. Tricolor deu mais uma daquelas amostras de que o excesso de confiança atrapalha. O time foi para o jogo como se teria dificuldades nenhuma para vencer mais um desesperado em casa. Sim, a zaga falhou acima do normal, mas muito também foram os erros individuais e jogadores, que pecaram pelo excesso de soberba quando se exigia simplicidade para a definição das jogadas. E vitórias fáceis como as de ontem é que poderão fazer falta no final, assim como no ano passado, lembram? Já o Inter estava na pressão por um resultado positivo, após tantos tropeços seguidos. E dele se esperava mais. Mas perder em Curitiba não é incomum. O que não se tolera é ser derrotado tendo um elenco tão qualificado, mas que mostra tão pouca qualidade e ânimo para reagir. É um claro sinal de que Tite havia perdido o comando do vestiário colorado. Ele deixa o clube sem definir um esquema e 11 titulares. Trocá-lo agora só não será mais um erro da direção, que já errou ao negociar Nilmar, se sonhava com o título, pois a situação de Tite se tornou insustentável. Nelsinho, Carpegiani, Luxemburgo e até Falcão foram nomes cotados. Mas vem Mário Sérgio. Bem, podia ser pior, podia ser Celso Roth. Até a próxima. Inicia hoje no estado a mobilização pela reposição salarial dos técnicos científicos. A campanha também foi apresentada em Lajeado. Hoje pela manhã, técnicos científicos da região reuniram-se na 16ª Coordenadoria de Saúde para o lançamento da campanha que propõe a reposição salarial da categoria em 44%. A diretoria regional do Sintergs esteve presente e falou sobre a mobilização que inicia hoje em todo o estado. Nós estamos hoje em nível de sindicato, ou seja, os técnicos científicos de formação superior que atuam nas diversas secretarias de governo do estado, iniciando uma campanha de divulgação das nossas reivindicações salariais e de equiparação com as outras profissões de nível superior no que diz respeito ao subsídio. Nós vimos nos últimos anos percebendo uma grande perda salarial, né, e nós não queremos nenhum aumento, nós queremos que sejam repostos os valores perdidos, né, porque na verdade nós estamos cada vez mais sobrecarregados em trabalho e cada vez menos recebendo o devido ressarcimento do nosso trabalho. Para os profissionais, é a chance de debater sobre o assunto e conquistar maior valorização do trabalho. Nós, como técnicos científicos, né, formação de nível superior, nosso trabalho aqui na 16ª é de prestar assessoria, suporte para toda a rede de municípios que abrange, que são 42 municípios. Isso traz para nós o compromisso, né, com a formação, com o conhecimento, para podermos repassar para aqueles a qual a gente trabalha. Né? A nossa reivindicação é que tenham realmente um olhar, né, para a nossa categoria, para o trabalho que a gente desenvolve, né, e para essa luta, né, que é uma luta sindical, uma luta de reposição, né, de rever a questão salarial junto ao Estado, né, e que dá visibilidade para isso, alavancando com isso também uma discussão sobre o papel que a gente tem na região. Né, acho que isso é fundamental. Né, todos nós, além da formação de nível superior, buscamos cotidianamente nos qualificarmos, né, buscarmos a formação para poder estar prestando cada vez melhor o nosso trabalho aqui dentro da regional. Na região do Vale do Taquari, há mais de 50 servidores na ativa. Já no Rio Grande do Sul, são mais de 6 mil técnicos científicos. A ideia da campanha é priorizar o diálogo, evitando a paralisação dos servidores e transtornos ao público. E o Informativo Notícias termina aqui. Lembre-se que você também pode conferir nossos telejornais através do site www.tvinformativo.com.br. Tenha uma boa noite.